11 de agosto é o Dia dos Pais e os comerciantes da região já se preparam para dar uma aquecida nas vendas. Tem lojista que espera aumento de até 15%. Os produtos para agradar os pais já ganham destaque em algumas lojas. Nessa, por exemplo, opções para presentear o pai que adora cuidar da casa e fazer ele mesmo os reparos não faltam. São parafusadeiras, furadeiras, vários tipos de kits. Mas aqui as queridinhas nessa época são as churrasqueiras. Elas custam de R$ 48 a R$ 580. Seu Agostinho não sabe se vai ganhar presente esse ano, mas não esconde que adora um mimo. Como tem uma chácara, ele conta que se o presente for ferramenta, melhor ainda. Eu gosto de ganhar martelo, alicate, né? Que a gente trabalha no sítio, né? Enxada. Qualquer presente que ganha é bom, né? Para o diretor da Associação Comercial de Mogi das Cruzes, a data dá uma movimentada no comércio. A expectativa é de um aumento nas vendas, que está variando entre 1,5% a 2%, conforme os nossos dados lá da Associação Comercial. Nós temos uma campanha do Dia dos Pais na Associação Comercial, que faz uma campanha junto com os comerciantes da região, justamente para alavancar as vendas, que isso é um grande propulsor para aumentar as vendas. Aqui em Suzano, a expectativa também é boa. Afinal, essa é a primeira data comemorativa do segundo semestre. De acordo com alguns lojistas da cidade, os consumidores devem gastar de R$ 50 a R$ 100 com a compra do presente para o Dia dos Pais. Essa loja no centro da cidade já está com os kits montados. São perfumes, sabonetes, produtos para barba. A expectativa por aqui é grande. Para agradar os clientes, o comerciante pretende fazer várias ações. Nossa expectativa de venda, a gente está lutando aí, correndo, para ter um aumento de pelo menos de 10 a 15% de melhora de venda no Dia dos Pais. E quais são os produtos mais procurados? Produtos mais procurados é produtos de barba, né? Barba, cabelo, porque os homens estão se cuidando muito, né? Fazendo muito barba, então, e deixando a barba crescer, né? Então a demanda está sendo bem extensa desses produtos. Nessa outra loja de roupas e calçados, a gerente explica que essas datas sempre são bem-vindas e, por isso, aposta em um crescimento nas vendas. Produtos que mais são procurados? Calças jeans, malhas, o cliente ele busca bastante sapatênis, né? Tal pai, tal filho, isso é bem legal, eles buscam bastante. O movimento já começou, como é que tá? Tá encaminhando, não começou ainda o forte, né? Mas tá se encaminhando, essa semana foi muito bem, a gente tá bem. Então tá se encaminhando, vai ser bom. Com ou sem presente, o que eles querem mesmo é estar junto da família. Eu gosto que a família fica reunida. O fato do presente... Eu sempre ganho, mas eu não tenho assim, a falar, ó, eu quero isso aqui, não. Aí fica para critério de quem vai dar, né? Júlio, e aí, o que você quer ganhar do Dia dos Pais? Ah, o que eu quero ganhar do Dia dos Pais, a minha filha sabe, né? Ela tá ali, ela sabe, já dei umas dicas para ela aí. Agora é só ela pegar a dica aí e comprar, né? Muita gente já escolheu o presente, seja para dar ou ganhar. Giovana, já sabe o que você quer dar de presente pro seu pai? Sim, eu quero dar pra ele uma camiseta que minha mãe mostrou. Eu gostei muito. Será que ele vai gostar? Eu acho que vai.